Fala, turma! Como é que vocês estão aí? Tudo bem? Hoje eu vou trazer aqui para vocês um bolo cappuccino. Cappuccino esse que nós fizemos aqui no canal. Tem na receita anterior, vocês podem voltar aí. Beleza? Olha que bolo lindo esse daqui. E vamos lá. Começar aqui, ó, batendo 2 ovos. Uma xícara de 240 ml de açúcar. Bate aí um minutinho. Incorporar bem, vamos misturar bem aqui. E olha só, gente, ó, bati bem, ficou bem clarinho, aquele cheiro de ovo não vai ter, fiquem tranquilos. Aqui eu tenho uma xícara e meia daquela mistura que já tem no canal de cappuccino, tá? Minha xícara, só lembrando, 240 ml, uma xícara e meia. Pode ser o cappuccino industrializado, sem problema nenhum, beleza? Certo, Borzão? Certíssimo. Feito aqui, ó, olha que bonitão que já tá, o cheiro tá maravilhoso. Eu vou entrar com uma xícara de água quente, bem quente, né, amor? Bem quente, e uma xícara de óleo, tá? Bem quente também. Bem quente também. Vamos misturar tudo novamente, vamos incorporar. Vamos entrar agora, gente, ó, com 2 xícaras de farinha de trigo, tá? Tô peneirando aqui meu trigo sem fermento. E vamos peneirar, tá feito. E agora vamos mexer aqui e incorporar bem essa massa. Muito fácil, né, amor? Muito fácil. Gente, ó, muito fácil, uma massa extremamente cheirosa, um bolo assim que vai muito bem com aquele cafezinho ou até mesmo com o nosso cappuccino, né, amor? Passar uma manteiguinha depois, né, amor? Meu Deus do céu, hein? Você topa? Eu? Tudo bem misturado, no jeito. O que, que a gente vai fazer? Finalizar aqui com 1 colher de sopa de fermento. Não esquece, tá, gente? Já deixa o seu forno aí aceso, já pré-aquecendo, 180 graus. Vou passar para minha forma que já está untada com margarina e farinha. E voilá! É só correr pro abraço. E bora lá, a forma já está untada. Vamos despejar aqui nossa... Nossa massa, que cheirosa que tá, meu Deus. Muito cheirosa. Que delícia, bolinho muito... Você vê, você não sujou a batedeira, você não sujou o seu liquidificador. Fez tudo numa bacinha ali, ó. Receita muito boa, chegou visita, corre lá, prepara rapidinho e vai pro abraço. Mas só se a visita avisou, né, amor? É, só se a visita avisou. Se não avisou, se for o mala que chegou e sem avisar, não faz. Aí você se esconde e finge que não tem ninguém em casa. É isso aí. Gente, ó, forno tá 180. Vou levar para lá e daqui a pouquinho a gente volta. Vamos lá? Estão servidos? Nossa, gente do céu. Olha que coisa mais linda. Isso é um bolo de cappuccino. Muito bom, amor. Muito bom. Que sabor. Sabor de cappuccino mesmo. Que bom, né? Tá. É um bolo de banana, né? Muito bom, gente. Fofinho, úmido, cheiroso. Tá muito bom. Olha que estrutura. Meu Deus do céu. Parabéns, Dedé. Parabéns, amor. Turma, e essa foi nossa receita de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, comenta, compartilha, arrebenta aí. Beleza? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima receita. Tchau!